A declaração do imposto de renda para a pessoa jurídica vai ser simplificada. A ideia é evitar a entrega de documentos fiscais repetidos, reduzir a burocracia e facilitar o trabalho de fiscalização da Receita Federal. A partir de 2014, as empresas não precisarão mais fazer a DIPJ Declaração de Informações Econômico-Fiscais da Pessoa Jurídica. A regra atinge primeiro as grandes empresas. E gradativamente será estendida a pequenas e médias. As informações passarão a ser fornecidas para a Receita apenas pelo SPED, Sistema Público de Escrituração Digital, diminuindo custos para as empresas e simplificando o trabalho de fiscalização. A Receita Federal tem que ser responsável. Nós fazemos aquilo que não ah, deixe em perigo a arrecadação federal. Agora, vamos fazer de modo que cada uh, passo nosso seja passo certeiro em direção à simplificação. A Receita anunciou também que outros procedimentos serão extintos a partir da semana que vem. Um deles é a declaração do imposto sobre a propriedade territorial rural de entidades religiosas e de agricultura familiar, que são isentos de impostos. O objetivo da Receita é trabalhar com apenas uma fonte de informações dos contribuintes, aumentando a eficiência do órgão.